Se você quiser deixar isso aqui maior, você vem aqui, faz assim. Olha aí, Cisa. Não, né? Quando você sentou, a sua cara já... É aos pouquinhos. A casa do Lucão está criando forma. Aí, ó. Aí, ó, empurra, empurra. Mano, não dá nem pra perceber. Tá, 1.600 a 2.000 dólares eu consigo... Eu fecho. Ele explicou como é que funciona. Falou que ele pode ir outras cores. Falou que pode diminuir se eu quiser um sofá desse aqui com uma configuração menor. Na verdade, assim, eu quero esse estilo. Aí, gente, ó, chegou meus móveis, graças a Deus. Salve, salve, galera. Tá começando mais um vídeo aqui do meu canal. Meu nome é Lucas Castilho e seja muito bem-vindo ao Lucão e o Racei. Dessa vez, já em solos floridianos, gravando vídeos pra vocês. Mais um vídeo da saga do Lucão, de coisas que eu preciso fazer aqui, que são coisas de recém-chegados, né? Que é utensílios de cozinha, comprar os eletroeletrônicos, tipo, liquidificador, panela elétrica. O que mais, produção? Cara, de ânimo. Tá calor? Welcome to Florida. Welcome to Florida. Bem-vindo à Florida. É bem quente aqui, gente. Enfim, toda essa parte que a gente tá fazendo, eu chego não tá concatenando as ideias direito, porque é muita coisa. A gente tá num mall aqui agora gigantesco, com várias lojas, tem Dollar Tree pra lá, tem loja de imóveis pra lá. A gente tá vindo na Ashley Home Store, que é uma loja de imóveis aqui. Eu preciso mobiliar meu apartamento na altura do campeonato. Não sei se você já vai ter visto qual que é o apartamento que o Lucão tá morando, mas com certeza, se você, né, tá perdido, vai ter vídeo aqui no canal. Minha mudança pra Flórida, dos meus primeiros dias na Flórida, eu comprando as coisas pra minha cozinha aqui, prato, talher, da primeira compra do mês aqui, de eu indo comprar os móveis, de eu indo alugar o apartamento, tudo, vai ter tudo aqui no canal, beleza? Então, fica ligado, se você não tá inscrito, aproveita e já se inscreve pra não perder nenhum vídeo, deixa o sininho de notificação ativado e segue também nas minhas redes sociais, o meu Instagram tá aqui do lado, @lucas.castilho, no Facebook, TikTok e Twitter, você me encontra lá como Lucão, usa Lucão e o Racei. Então eu mostro muito mais do meu dia a dia, da minha rotina morando aqui nos Estados Unidos, beleza? Olha lá, gente, ó, essa aqui é a loja, Ashley Home Store. Vamos ver o que a gente encontra. A gente foi em umas lojas menores pra dar uma olhadinha, não achamos nada. É tipo assim, ó, ou fica muito caro. Se você vai pagar caro, você vai comprar uma coisa que você quer. Aí fica naquele, não é que eu não adorei, mas também não achei tão feio. É, aí você vai pagar o preço que, tipo assim, fala assim, mano, com esse preço aqui eu acho algum que eu vou gostar. E às vezes tem um que você gosta e não tem outra coisa, daí não dá pra comprar um móvel em cada um. É uma loucura. É, porque o que acontece? Como eu vou comprar a casa inteira, basicamente falando, né? Tem que mobiliar tudo, não tem nada na casa. Acaba que vai gastar muito tempo. A gente achou esse aqui, esse parece que tá legal. Tem essa parte aqui, só que é o problema assim, ó. Eu quero um sofá, velho, tá falando pra minha irmã, que ele seja grande, assim, pra você poder... Senta aqui, Isa. Cadê você? Senta aqui. Tá vendo o preço? Porque, ó, esse sofá que é grande assim, você consegue deitar ele nele. Mano, você deita... Então, mas o que eu quero é um que você pode mover o assento pra cá, pra quando você quiser sentar normal, com os pés aqui no chão. E quando você quiser... Mano, imagina você deitar, é uma situação. Você deita duas pessoas aí, você deita com alguém de conchinha aqui no sofá desse. Entendeu? Tipo assim, você tem um espaço super gostoso. E eu quero um sofá, tipo assim, eu acho que é sectional. Sectional, que fala. Que é meio que um sofá de canto, assim. O problema é o seguinte... Ah, ué, eu quero comprar. O problema é o seguinte, o preço... 4.199. 4.200 dólares. Vamos dar uma olhada pra lá, pra ver se a gente acha alguma coisa. Essa loja é bem grandona, gente. Olha essa aqui, Isa. A loja é bem grande, tem bastante. Ó, tem um ali, ó. Naquele canto ali, ó. Vamos ver aquele ali. Ó, esse aqui. Só que o problema é assim, gente. Pagar 5 mil dólares no sofá não dá, não, velho. Esse tá bonito, não tá? Mas é grande, né? É grande, né? Vamos ver. Ó, eu preciso comprar cama. Eu preciso comprar. É, olha esse, Isa. Não, né? Quando você sentou, a sua cara já... Esses sofás que afundam, você senta, você afunda lá no... Não quero assim também, não. Olha, aí assim é ruim. Sofá assim é ruim. Muito grande, não gostei da cor. Nossa, gente, isso aqui vai ser um... Nossa, cara. Eu vou falar que a gente já foi... Ó, oh, esse aqui tá legal. Só não... Não gostei. Você fala pra você o parto que tá sendo pra achar as coisas. Isso é porque tem muita coisa que eu não tô gravando. Porque no estresse, gente, na pressão, é porque eu sei que esse tipo de vídeo é muito importante, mano. Pra quem vai vir pra cá, esse processo, é legal vocês verem, saberem. Então eu tô tentando fazer, dar o meu melhor pra gravar pra vocês, entendeu? Pra poder registrar isso tudo. Não, cama agora não, vamos ver o sofá primeiro. Ah, cama bonita, né? Olha como ficou aqui deitado. Cama bonita.
feia. Gente, o problema é que a gente tá tão cansado, né, Isa, de tanto andar aí pros lugares, pra um lado e pro outro, que todo lugar que a gente senta parece que é delicioso, né? Cara, olha esse aqui, tem... só que esse aqui é feio, né, Isa? Não combina muito. Eu quero alguma coisa que combine com o meu apartamento, entendeu? Tem que combinar. E o legal é que essa loja tem muita variedade. Muita variedade mesmo. Então ela é grandona lá, ó. E aí? Sua reação é melhor. Você sinta... Esse tamanho tá perfeito. Ele é mais alto? Então, porque tem uns desses aqui, gente, que são muito baixos, cara. Aí é ruim, né? Ah, acho que não. Isa, mas... Ah, sei lá. Tem que ter mais um desse aqui, eu acho. Não, e aí, vamos ver, deixa eu ver o conforto. Ele afunda quando você senta? Ah, gostosinho. Gostosinho, cara. Mas tem muitos aqui pra... E um assim, você acha que ficaria bonito? É porque eu quero uma coisa mais aconchegante, cara. É aquele... Ah, não, tudo bem. Dá um ar de sofisticação, é bonito. Nossa, essa cor mesmo tá bonita, não tá? Não? Cara, dá um ar super sofisticado pra cá. Vamos ver o preço? Ah, Isa, olha o preço. 1000. Ah, o problema é que se você quiser ele grandãozão assim, você vai pagar esse aqui, ó. Aí não dá. Esse aqui, ok. 2000 dólares. Se eu for legalzinho assim, razoável, é uns 800 dólares, 700 dólares. Alguém pode falar que acha mais barato, mas assim, quanto mais barato, menos qualidade também, nesse sentido. Um sofá bom, que vai durar, eu tô dando um tiro certo da minha vida, assim, tipo, eu vou morar sozinho, é isso que eu quero pra minha vida, eu não tenho nada, assim, de imóvel, só que eu tenho que mobiliar do zero. Então eu quero comprar um sofá que vai durar, que vai ser bom e que eu goste. Pelos preços que a gente já precisou, né, Isa, é de 1.600 pra cima. Então eu coloquei um budget, tá? 1.600 a 2.000 dólares eu consigo, eu fecho. Passou disso, não dá, não dá. Esse aqui tá 2.000, esse aqui tá, nem tá tão caro. Caramba, que é isso? Até que tá barato, mas o problema é que assim, não tem zero conforto isso aí, velho. Não é confortável. Não, é confortável, mas não porque eu quero. Imagina você deitar ali pra assistir um filme. Deita, você deita, ele tem esse negócio alto aqui, tá vendo? Assim, eu não tenho... Então, mesmo assim, ó, pra você deitar não é confortável. Não é confortável. Tem luz, então? É, não, é chique, é chique. É o que eu falei, é elegante e tal, mas assim, eu tô procurando conforto, mas também sofisticação. Uma lareirinha fakezinha ali. O problema é que aqui é Flórida, né? É. A gente só precisa entenderem que tem uns um pouquinho mais barato. Mas eu acho que ele é reclinável. Acho que ele é reclinável, ó. Ele sai por 1.399. Só que eu tô achando que é só essa parte aqui, hein? Não deve ser ele completão, não. Não sei. Pode ser que seja. Eu acho que é só essa parte de 3 aqui, de 2, né? Então, mas cadê o preço desse aqui? Sim. Não faz sentido. Bom, mais ou menos essa média de preço. E a gente tá do outro lado da loja, ainda tem bastante coisa pra ver. Só que a gente tá achando um pouquinho expensive, né, Isa? Eu tô falando inglês, eu vou falar em português, né? A gente um tá achando, não, a gente tá achando bem caro. A gente viu uma outra loja que é muito mais chique, né, Isa? Muito mais, tipo assim, a loja, a estrutura da loja parecia um shopping. Assim, uns móveis com mais qualidades até, né, velho? Que tava, não tava baratinho também, mas tá mais barato que aqui. Considerando qualidade e tudo. Então, não sei se tava vai... Mais barato tinha... Mais qualidade. Que aqui, aqui também tem bastante não, mas lá era dois andares do tamanho desse aqui, Isa. Mas aqui tem bastante opção. Não, tem bastante opção, mas lá tem mais. Tem mais opção. Os sofás, muitos são, tipo assim, comparando o preço, é melhor. E a qualidade também. Tipo assim, pra você pegar uma qualidade de sofá aqui muito boa, tá 3 pau, velho. Aí, tipo assim, fica complicado, né? Também não fiquei rico ainda. Ainda, gente, um dia, né? Quem sabe? Aqui, ó. Sofá aqui, ó. Você quer pegar só um teco do sofá, é 3.300. Você quer pegar o sofá inteiro, é 4.000. Hã? Não, não vou gastar com nada pra colocar na varanda. De verdade. Não vou. O calor que é aqui, filho. Você acha que eu vou sair na varanda? Não vou sair na varanda nem a pau. Ah, ali acabou, Isa. É isso mesmo. Não vamos nem perder tempo, Isa. Não, não vai ser aqui. E minha mãe falou, essa loja é cara e tal, mas eu queria ver. Eu preciso tirar a prova real, preciso ver se... De repente, às vezes, você acha. Achado, né? Famoso achado, né? Um sofazinho assim, ó. Olha aqui, Isa. 900 dólares, ó.
Só que o problema é que ele deve ser só aquela parte ali, ó. É esse aqui, é outro. É isso que eu não, tipo assim, tá esquisito nessa loja. Galera, seguinte, ó. Essa loja, esquece, né, Isa? Não dá certo. Muito caro. Não achei. O problema é que, como eu falei, também não achei nada que, mesmo dos carões lá, dos que é 3, 4 mil, não achei o que, tipo, que eu gostasse mesmo e tal. Então, vamos numa outra loja aqui, que é maior que essa aqui, parece um shopping center. E lá tinha as opções. Lá tinha as opções. Só que assim, quando eu vi lá, eu achei um sofá que eu gostei lá, que é 2.500, lembra? Aí eu falei, putz, 2.500, mano, tá muito. Era o máximo, chorando do... Minha irmã tá queimando ali no sol. No máximo, 2 mil dólares era o que era pra ser. No máximo. Mas assim, chorando muito. Só que esse de 2.500, hoje é aniversário da loja. E tá com 10% de desconto. Então, vai ter, tipo assim, 250 dólares, mais ou menos, de desconto. Vai sair por 2.250. Se esse é o preço pra eu achar um sofá, porque eu não tô... Mano, a gente não tá mais aguentando andar de loja em loja e tal. E aquele eu realmente gostei pra caramba. O problema era o preço. Se o problema for 250 dólares, mano, assim, paciência, velho. Vamos comigo pra gente ver, porque a gente já não tá aguentando sol, cansado, sem dormir direito. Minha irmã vai embora amanhã, então eu quero resolver isso com ela, aproveitar a ajuda dela, pedir uma opinião, pai, vamos ver. Estamos em outra loja de imóveis, dessa vez chama Rooms to Go. A gente já foi naquela City Furniture. Bora, Furniture. Ali é aquela City que a gente vê, a gente tá no centro de Orlando agora. É boa, né, Isa? É uma, só quietinha? Cansadinha? Calorzinho, né? Calorzão, né? Aquela que a gente foi ali do lado, a gente achou móveis bacana. O preço estava um pouquinho acima, mas tinha, era bem melhor do que aquela que a gente foi a primeira. Agora, essa aqui foi a indicação de um amigo meu que comprou os móveis inteirinho da casa dele e fica do lado. Quando ele falou, ah, é Rooms to Go, eu falei assim, mano, eu tenho quase certeza que eu vi alguma coisa, não sei o que lá, to go, do lado da loja que eu fui a primeira vez. Ali eu não gravei pra vocês porque eu falei assim, deixa eu dar uma olhadinha, só pra ver se vale a pena ou não. E no fim a gente ficou, sei lá, uma hora rodando lá na loja e achamos interessante, peguei o contato do vendedor. E eu tô decidido a finalizar isso hoje, agora. Minha irmã vai embora amanhã. Então a gente vai fazer o quê? Vamos nessa Rooms to Go. Se a gente não achar, a gente vai ali do lado e vamos comprar tudo lá. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Vamos com a gente. Parece um shoppingzão esse aqui, ó. Rooms to Go. E eu vamos, ó, não é também muito barato, meu amigo falou. Só que eu acho, pelos preços que ele pagou lá, que ele já me falou, é um pouco mais barato que aquela do lado ali ainda. Será? É, mas vamos ver os móveis que a gente vai achar aqui, etc e tal, né? Entramos na loja. A loja é linda demais. O vendedor foi super atencioso. Se bem que na do lado aqui também ele foi bacana. Ô Isa, só aquela última que a gente foi que o vendedor não foi tão legal, né? A Ashley lá é... É, ele ainda falou pra gente assim, ó, fica, ele explicou como é que funciona, porque às vezes a gente olha esse monte de preço aqui e não entende. Então ele explicou como é que funciona, falou que ele pode ver outras cores, falou que pode diminuir, se eu quiser um sofá desse aqui com uma configuração menor, dá pra fazer, falou da cama, falou pra mim ficar à vontade, olhar o que eu quiser olhar, e aí se eu tiver alguma dúvida é só chamar ele e tal. Então assim, eu vou em cima, tô mexendo o saco, e a loja tem bastante coisa. Eu sinto, tô sentindo que pode ser que seja aqui, cara, porque eu também tô decidido. Eu já vi outras lojas, porque o meu medo era chegar na primeira loja, comprar, e aí você vai numa segunda só por curiosidade e você fala, putz, olha esse aqui, muito melhor. Como é que tá esse sofá aí? Tá gostoso? É mesmo? Vamos ver. Mas que gostosinho. Gostoso. Aqui, ó. E aí, beleza? Tá aqui na minha sala. Vamos tomar um cafezinho? Quer tomar um cafezinho? Você quer deitar e dormir, vai ficar aí, né? Gostoso. Uhum. Eu gostei. É, mas isso aí é almofada, tem nada a ver almofada. Eu gostei, vamos ver quanto que tá ele. Ó, ele tá aqui, ó. Ele tá 2.099. Mas a gente pode fazer um pouquinho menor se quiser. Que é o que ele falou, você pode montar aqui do jeito que você quer. Esse espaço dá perfeito ali. Dá perfeito. E esse espaço, é... Gente, mas ó, deixa eu falar, dá pra dormir uma pessoa aqui, uma pessoa ali, e ainda tem um espaço aqui se for uma pessoa pequena, que não tem problema dormir com olhadinha. Não que o objetivo do sofá seja isso, mas só falando.
E você também pode fazer uns negocinhos assim com o sofá. Bom, vamos andar e vamos dar uma olhada aqui que a gente acha isso. E outra coisa, opções de financiamento. Gente, o Lucão não tem problema nenhum em falar se eu, como que eu vou pagar ou coisa assim. Não quero transparecer algo que eu não sou. Muito pelo contrário, eu quero explicar como é que funcionam as coisas para vocês. Dependendo das condições, eu vou financiar. Posso financiar em 4, 5 vezes, 7 vezes, 10 vezes, dependendo de como for. Eu vou pagar à vista, vai depender do que eu achar, de como vai ser o papo, as condições daqui, por exemplo, você consegue financiar sem pagar um centavo de juros. Porque no Brasil, você vai financiar um negócio que custa 1.000, financiou, vai sair 1.700. Umas casas Bahia da Vida, por exemplo, vai fazer um carnezinho lá, é 1.700. Aqui não. Óbvio, não é para todos os lugares. O do lado ali, eles cobram uma taxa de 9%, se eu não me engano, sobre o valor. Então, se é um negócio de $1.000, você vai pagar 1.090 no financiamento. Não é um juros muito alto. Aqui, eles não cobram juros nenhum. Então, tem isso também. Então, eu não sei, eu vou decidir como que eu vou pagar, como é que vai ser. E é isso, vamos comigo. Olha que lindo, e olha como que é. Nossa, velho, olha esse aqui. Eu gostei desse aqui, ó. Vem comigo. Atenção, Lucão, eu sei. Tá vendo? Ó, eu acho bonito. Ah, esse aqui é daquele jeito, Isa. Esse é o jeito. Senta aqui, vou te mostrar. Tem for sure. Eu posso dizer isso for sure. Senta aqui. Take a seat. Ok. Esse era um sofá que eu tava querendo nessa. Calma, eu tô querendo fazer um maior mistério. Que já mexeu, já fez, já mostrou tudo pras pessoas. Faz o vídeo aí, faz a pergunta. Brincadeira. Brincadeira da parte. Ó, você tá aqui. Esse é o tipo de sofá que eu quero, gente. Tá vendo que você tá. Você tá sentado aqui, ó, certo? Que nem uma mocinha bonitinha e tal. Aí, se você quiser deixar isso aqui maior, você vem aqui e faz assim, ó. I'm sorry about that. Não, olha que delícia que fica isso. Mano, isso aqui é surreal. Olha isso aqui, gente. Você pega. Mano, imagina. Olha isso aqui. Nossa, cara, isso é bom demais, velho. Deita aqui, Isa. Olha, mano, concorda que isso aqui é uma cama? Olha. Eu só já tô confortável. Não. Tô falando pra deitar. Deita aqui pra você ver o espaço aqui. Você deita duas pessoas aqui. Lembra que eu falei brincando de dormir de conchinha? Você dorme duas pessoas aqui, velho. É porque você tá deitada de lado. Mas se você deitar aqui, você vai sobrar um espação pra você. É como uma cama, é como se fosse uma cama de solteiro. E aí, quando você quiser sentar normal, decentemente, é só esse aqui, ó. Você puxa sentado mesmo. Você faz aqui, ó. Pronto. Você tem um encosto decente pra você sentar. Eu gostei desse aqui, Isa. Eu também gostei. Na verdade, assim, eu quero esse estilo. Eu quero nesse estilo, mas não necessariamente esse negócio aqui esse e tal. Nossa, achei meio estranho esse encosto meio separado assim dos outros, né? Não, mas é o estilo dele mesmo. É estilo dele. É estilo moderno, sofisticado, Isa. Não, brincadeira, mas assim, você entendeu qual era a proposta, Isa, do sofá? É esse aqui que a gente não tava achando nos outros lugares. Essa é a proposta. Eu achei, um amigo meu comprou um sofá, inclusive nessa loja, que é desse jeitinho. Eu achei, deitei no sofá dele, Isa, dois pedacinhos aqui, ó. Deitei em dois, assim, ó. Dormi gostoso, mano. Tirei um cochilo, era pra assistir um filme, dormi. E a gente ficou ali, cara, fica bom demais. Deixa eu ver se é gostoso isso aqui, sentando. Ó, tem até, ai, que gostoso. Olha isso. É bom demais, cara. Bom, vamos ver o que a gente acha. A gente dá só um liga nesse sofá aqui que a gente tá. Nós estamos achando que a sentabilidade, como é que a gente pode dizer? Tá melhor do que os outros, né? Os outros parece que. Os outros não parece que a gente sentava e afundava assim. Não, mas eu falo assim, os outros a gente não sentava e afundava, assim, tipo, no coisa, não tava legal. É isso que eu tô falando, não sei dizer, é confortável, tô achando que esse aqui é mais confortável. E olha isso aqui, gente, que luz, primeiro que tem um negócio aqui, ó, de vidro aqui, acho que você pode inventar alguma moda assim, ó, por exemplo, mas que óbvio que nada a ver esse aqui, e tem esse negócio aqui, ó, tem um carregador por indução, aqui tem um negócio de cabo USB, tem Bluetooth, ué. Ele sai som aqui? O que que é? Não entendi, né? Mas não tem caixinha de som? Bom, aqui o legal é que você monta do jeito que você quiser, tá vendo? E aí vai, cada peça vai saindo um preço aqui. Só que a gente fez uma breve análise aqui, né, velho? Pra gente pegar mais ou menos na configuração pra dar lá pro meu apartamento, etc e tal, vai ser em torno desse aqui, ó. Vai ser mais ou menos isso aqui, tá vendo, ó? Então a gente imagina que você vai beirar os $2.000 aí pra montar legal. E aí,
Isso aqui dá a liberdade de você fazer do jeitinho que você quiser. Olha lá. Você monta do jeitinho que você quiser. O estilo, eles, obviamente, você vai falar, eu quero assim, assim, assado. Se tiver uma sala pequena, quiser colocar dois coisinhas também. Você põe. E aí você fala, ah, mas eu quero desse aqui. Eu gostei desse aqui com esse pano aqui, etc. Ele mostrou pra gente também as cores. Ó, cadê isso? Deixa eu ver se eu mostro. Se eu acho aqui. Acho que as cores é na frente, as opções que tem mesmo. É, às vezes não, pode ser que esse aqui não tenha. Mas tinha. Tava dizendo lá. Ele mostrou um pra mim que tinha quatro paletas de cores, cinco paletas, enfim. Depende, acho que depende do sofá. Se tiver, vai ter. Se tiver, vai ter. Desse jeito. Bom, vamos continuar andando na loja, porque a gente precisa primeiro ver todos os sofás pra achar um. A menos que a gente encontre um que seja, tipo assim, meu, é esse. Ó, Isa, de repente a gente pode fazer assim, ó. Pegar essa parte aqui com essa aqui, ó. Isso aqui, ó. E tira esse treco aqui, que não tem nada a ver. Ah, agora que eu vi. Tem uma TV aqui, mas será que isso é da loja? Isso é da loja, né? Acho que isso ele colocou aqui pra sim, pra você entender como é que funciona a dinâmica do Paranauê. Legal, legal. Bonito essa mesinha de centro aqui também. Bom, vamos continuar andando. A gente já tava gostando desse aqui. Aí o cara veio e tirou isso aqui debaixo daquilo ali e abriu e ainda virou um storage aqui. Um espaço pra você guardar alguma coisa aqui. Olha como é que ficou o sofá. Caraca! E aí, o legal é que ele não fica enchendo o saco, não fica, né? Ele mostra, fala, explica. E vazou, vazou. Ele tava ali, a gente nem viu ele, você viu? A gente nem viu ele, tava aqui deitando no sofá, não sei o que. Eu olhei, eu falei, ah, ele ali de risada, a gente brincou. Aí você gostou disso aí? Eu falei, gostei. Ele veio aqui, ele falou, dá licença. Puxou isso aqui, ó, dali de baixo, que não dava nem pra perceber. Não dava nem. Você olhava, era assim, ó. Eu acho que esse aqui também é uma coisa, ó. Ele era tipo assim, ó. Você olha, ele tava assim, de repente ele puxou, virou um quadradão ali. Aí, ó. Aí, ó, empurra, empurra. Mano, não dá nem pra perceber. Você não percebe. Gostei desse aqui, cara. Eu gostei. Embora, né, você não vai usar isso todo dia. Mas, cara, legal. É legal. Vamos dizer que é legal. É. Não, e foi o que ele falou. Ele falou assim pra mim, você gostou desse aqui? Eu falei, gostei. Ele falou assim, agora você vai gostar mais. E saiu. Eu falei, que legal, gostei. Ele fez tipo um drama, né? Foi tipo assim, ele veio assim, ó. É, ele veio assim, ó. Você gostou desse aqui? Riu, não sei o que. Ele falou, então deixa eu te mostrar um negócio. Aí ele puxou, tal. Aí eu fiquei com a boca aberta, fiquei assim, ó. Aí ele falou assim, agora você vai gostar mais. E saiu. Eu adorei, cara, adorei. Adorei esse vendedor, Isa. Adorei. Ah, mas peraí. Aí, é só puxar isso. Não tem segredo também, facinho de coisar. Mano. Deita aí, deita aí. Não, tá confortável? Muito. Você não sente que tem uma divisão, uma coisa assim? Não. Quer deitar com você? Caraca. Caraca. Olha como que a gente mede ali. Ai. Não, maior, não é? Não é maior? Então, mas quanto... Era um braço, era um braço que tinha, não era? Tipo assim, pra ficar ali na parte. Mas eu acho que tá legal. Entra? É? Esse aqui é o vencedor por enquanto, gente. A gente tá gostando pra caramba desse aqui. Falando pra minha irmã. Esses assim é muito bonito, óbvio. Talvez não nessa cor. É muito bonito, é gostoso, é confortável, mas não é aquele... Eu quero aquele conforto de casa. Eu sou um cara caseiro, um menino caseiro, um senhor de 27 anos de idade. Que delícia é você sentar no sofá pra assistir uma TV, depois de um dia cansativo, sabe? Eu gosto de chamar amigos pra assistir TV em casa, minha família, quando vier me visitar, principalmente. Então eu quero uma coisa mais confortável. Ao mesmo tempo que aquele negócio tem conforto, também tem... É bonito, aparentemente. Esse aqui tem conforto pra você sentar e assistir alguma coisa assim, bem de basiquinho. Bom, é minhas impressões, tá, gente? Minhas impressões. Eu preciso ver isso aqui também, ó. Eu tô sentindo que eu vou comprar tudo nessa loja. Pode bater um vídeo de uma hora. Espero que vocês assistam. Porque eu preciso comprar essas cadeirinhas, eu tô achando bastante variedade, eu tô gostando de quase todos os sofás em termos de conforto, quando você senta, eu tô gostando de todos. De todos, tá ligado? Então provavelmente, ó, R$699 a mesa. Caraca, a mesa com as peças já? Não, com as peças com R$799. Que isso? É elétrico? Tá, poxa. Caramba, deixa eu ver quanto que é esse aqui. Poxa, baratinho. Esse aqui tá baratinho, gente. Chuta quanto, Belly? Você viu o preço? 6 mil. Você viu já, né? 6.400. Ou 5.500. Oh, aquele também. Só que ele é pequeno, se eu quiser aquela TV lá.
Tem muita coisa pra ver. Vamos lá, gente. Vem comigo. Vamos na saga. Vamos na saga. Pra vocês entenderem que tem algumas opções um pouco mais baratas. R$1.299, ó. É um bagulhinho L, assim. Aqui você tem até uma decoração básica, assim, pra você ter noção. Você pode comprar tudo. Tudo que tá aqui. Óbvio que não vai sair esse preço. Esse aqui é só do sofá. Se você quiser, acho que tudo ali, ó. Com, é isso mesmo. Com a mesa, isso aqui vai sair R$1.849. Mas... bonito, bonito assim, não quero pra mim, mas não é feio, R$1.299. Ó gente, um mais baratinho aqui, ó, R$1.095, duas peças, tem essas três cores aqui, ó, tá vendo? Aí ele é esse aqui com esse aqui, duas peças no caso, mais baratinho, bem mais baratinho. Essa parte aqui é pras partes de fora, né? Imagina, ainda mais aqui na Flórida, isso aí é pra acender fogo. Não, isso aí é pra decorar, acho. Meu fogo sai uma chama aqui. Imagina, você tem um quintal gigantão. É, ó. Cara, tem muita coisa aqui. Ô, oh, aqui dá pra comprar até as plantonas assim, ó. Só que acho que isso aqui é muito grande, né? É, mas tinha que ser uma metade dessa, né? Vamos ver o preço. R$579, Isa. Nossa, é engraçado que eu falei assim, R$579 como se fosse, sei lá, R$579. Ah, velho, olha o tamanho daquela planta, né? Uma metade daquela seria uns 250. Metade do sofá, gente. Metade do sofá não, sofá é 2.000. É um quarto do sofá. Eu vi, legal. O problema é que aqui na fora, no calor que tá, eu não fico sentado assim, morgando lá de fora, nem a pau. Ô, Belly, aqui a gente não vai comprar nada. Ai, Deus. Olha isso aí, gente. O que que arromba a minha cabeça? É desse jeito. Ela foi, deitou ali mesmo. Não. Hã? Ah, mas aí não é pra você dormir, né? Não, $2.600 essa palhaçadinha aí. Mas é chique, né? Legal. Você já praticamente decidiu. Você só tá querendo ter certeza de que nenhum vai te agradar mais que esse. Mas então, mas é por isso que eu tô falando. Eu já decidi, eu vou levar ele. Se eu não achar nenhum outro, mas se eu achar algum melhor, não vai ser ele. Então eu não tenho a decisão tomada. Tem sim, no seu coração que você tem. Amém, irmã. Aleluia. Gente, eu tô meio que na dúvida desse aqui. Por quê? Ele é muito confortável, né, Belly? É bem gostoso, tanto quanto aquele. Ele tá muito mais barato, é R$1.299. Só que assim, a minha sala é um pouquinho grande. Não é gigantesca, mas é grande. O meu medo é pegar um sofá que vai ficar pequeno perto da sala. E ficar tipo assim, a sala vai ficar com uma aparência vazia, né, Belly? Uhum. Então eu não sei, cara, porque esse tá bem mais barato que aquele lá. Tava quase $1.000 a mais aquele outro lá, entendeu? Quase $1.000 a mais. E esse aqui tá 1.300, só que ele é um pouco mais... E se a gente adicionasse alguma coisa no sofá? Vamos ver aqui se não tem alguma coisa pra adicionar. Porque às vezes dá pra adicionar um assento, alguma coisa, uma almofada dessa aqui. Bom, eu tenho que decidir, porque a gente já ouviu todos os sofás. Nenhum outro bateu aquele, exceto esse, porque esse é tão confortável quanto, mas ele é bem menor, só que é $1.000 a menos. $1.000 a menos, Isa. É o seguinte... Depois de um grande dilema, né, velho? Um grande dilema procurando cama, ou melhor, procurando sofá. Eu achei aquele sofá que competiria com o sofazão top, só que $1.000 a menos e tal. E eu tô nessa, tipo, ah, o que eu vou fazer e tal, não sei o que, tô pra decidir. Eu falei, bom, eu vou ter que levar um sofá. Vai ser o mais barato ou vai ser o mais caro? Não sei. Só que eu só tenho duas opções. Facilita pra escolher, né? Quando você não tem, tipo assim, facilita pra me escolher. Então, beleza. Vou pegar um sofá. E agora eu preciso achar a cama. Porque aí eu vejo quanto que vai sair tudo. Eu não sei quanto que vai sair a cama. Entendeu? Então eu preciso ver exatamente o valor da cama. Tá, achei a cama por um preço menor do que eu imaginava achar. Então dá pra pegar um sofá mais caro ou coisa do tipo. Porque eu queria tentar fugir realmente de financiar ou coisa do tipo. Então vamos ver o que dá pra gente encontrar. Gostamos dessa, obviamente não dessa cor. A cama, né? Aí tem o colchão pra escolher também. Gente, é muita coisa, velho. É, muita vez, já faz umas 2 horas que a gente tá aqui na loja, nem o sofá certo tá definido. Meu Deus do céu, ó, mas ela tem um... Mas isso aqui não fica... É, bem da hora. Ela tá R$499, só a cama, sem o colchão. Até que tá, não tá um bom preço? Tá bom. Tá, né? Considerando que é bem bonita, né? Bem bonita. Tá, tira foto pra mim, velho, dessa aqui, que eu vou... É essa aqui. A menos que eu encontre alguma mais bonita. Agora tem um colchão. O colchão desse aqui também foi bom, né? Tá, só que tem que ver o preço do colchão. Será que... Aqui, ó. O preço do colchão tá tudo aqui, ó. Todos os colchões estavam aqui. É, eu acho que tá. E a gente tá se matando pra ver o preço. Bom, vamos lá. Queen.
Você não sabe o mico que eu paguei agora. Eu falei pra minha irmã assim, nossa, essa aqui tá elegante, né? Esse fundo aqui, não sei o quê. E ela não tinha entendido. Ela falou assim, não, mas é igual aquele. Eu falei, não, não é igual aquele e tal, não sei o que lá. E aqui, basicamente, ela é igual aquela, que é a cama normal. E eu tava achando que aquela era a cabeceira, mas aquilo ali é a parede. É as divisórias que tem. Tá complicado encostar, só o box na parede, ele achando que era cabeceira. Ai, meu Deus, que mico. Essa foi a cama que eu escolhi, ó. Uma cor diferente, vai ser cinza. Tá vendo aqui, ó? Essa aqui é só a parte, a cama, literalmente, né? O colchão eu vou comprei em outro lugar. E aí vai ficar só a cama, que é bonita. Eu achei bonita, eu gostei. Não dessa cor, obviamente. Uma cor gray vai ficar maneira. E ela tá barata. Bom, eu acho, pelo menos, tá por R$499. É a Queen mesmo. Tá vendo? Tem essas cores aqui. Ó. Gray, cream, blue. Vou pegar a gray, que combina, né? Um cinza combina, mais fácil fazer combinação. E é isso. É o seguinte, mamãe e o AC aqui comigo. Tá invadindo esse vídeo, né, mãe? Yes. É um pedacinho do vídeo. Eu tive que vir lá de Boston pra ajudar ele a escolher essas benditas banquetas, que tá uma saga. Mentira. Desde que ele chegou aqui. Comprou uma cor, comprou a outra e tá a saga dessa banqueta. Eu achei a banqueta ideal. Vocês vão ver depois lá com a casa dele, combinando com tudo. Até os pés da cadeira combina com o chão. É, eu vou mostrar aqui a coisa, porque isso faz parte do vídeo dos móveis. Então, tem algumas coisas que eu já comprei. Essa aqui é a escolhida. Por quê? Vocês puderam ver pelo sofá que eu peguei, que combina exatamente com o sofá. Ela era 99, tá 79 e 99. Aqui na Ross, tem duas que é exatamente a outra ali, ó. E aí, a gente tá aqui, né, mãe? Já ligamos pra minha irmã. Estamos aqui conversando. E pensa, e pensa, e pensa, e vê. E vai. E o problema é que isso aqui combinou com o chão. Isso aqui combinou com o sofá. Uma corzinha mais clara assim, mais clean. Que é o que eu quero pra minha casa mesmo. Eu acho que isso é legal. E aí, em cores e coisa assim, eu vou investir depois em decoração, quadro, pá. Mas o sofá, ele eu acho que é um pouquinho mais escuro que isso, né, mãe? Isso aqui, o sofá é um bege, né? Escuro. Tem no vídeo. Tem no vídeo. Qualquer coisa você volta aí o vídeo pra você ver. Mas o chão é mais ou menos essa cor aqui, ó. Esse mesmo tom. De trás? De trás o quê? De trás, aqui, ó. É a mesma cor. Não, diferente. Essa cor aqui é diferente dessa? É. Impossível. Não, a cor é a mesma. Ah, mas aqui a frente é a mesma coisa. Mesma coisa. Aí tem até uma proteçãozinha aqui, ó. De ferro, tá vendo? Muito boa, com qualidade e o melhor. Confortável. Parece até que eu tô vendendo, né? Você que quiser... O primeiro pagamento é só pra Márcia. Silvia Design, só pra Márcia. Lucão Design, Lucão Design. Então, gente, assim, eu acho que ela tá ideal. Muito confortável, ó. Acolchoada, assim, sabe? Muito confortável. Eu achei maravilhosa. A outra também é o mesmo preço, $80, vai sair 160. Só que os decks é separado. Então vai dar aqui... Vai uns 10 dólares de... Não, negativo. Ah, isso. 70, 60, 170. 170. Uns 170 e pouco, mais ou menos, incluso o imposto. Para as duas banquetas. Faz parte. E tem que comprar, eu vou pegar as duas. É isso. Aos pouquinhos, nós vamos construindo as coisas. A casa do Lucão está sendo criando construída. Criando forma. Bora. Só para vocês verem o valor total, com tax, deu 12 dólares de tax, então ficou 171... E 98, $172 as duas cadeiras. É o seguinte, cama comprada, sofá comprado, tá? No final do vídeo, mais pro final do vídeo, vou mostrar eles trazendo e instalando e montando o sofá, a cama, pra vocês verem aqui como é que ficou certinho. Eu comprei aquele sofá bege, tá? Porque eu tô gravando esse take aqui dias depois de ter comprado os móveis. O áudio do vídeo que eu gravei lá ficou todo estourado, ficou horroroso, não sei o que aconteceu. Se molhei a câmera, o microfone da câmera, alguma coisa assim. Não sei, então eu tô tendo que reexplicar pra vocês, tá? Cama ok, sofá ok. Eu optei por aquele sofá bege, tá? O vídeo parece curto, mas eu fiquei 4 horas na loja. Voltei pra casa pra pensar melhor. Sim, gente, eu sei que eu sou indeciso, mas... Cara, fazer o quê? Para algumas coisas eu sou assim, é o que eu quero, é o que eu quero. Só que até eu chegar no ponto do é o que eu quero, eu penso muito, muito, para não tomar decisão errada. Excesso de precaução nunca faz mal.
Às vezes faz. Comprei as banquetas. Eu não achei lá. Até, as que eu vi lá tava tipo assim, 250 dólares. Muito caro. Cada uma tava muito caro. E aí, por sorte, eu consegui achar numa outra loja, num outro dia com a minha mãe, que eu fiz um compilado aqui nesse vídeo. Afinal de contas, é os móveis que nós estamos mostrando. E o preço que nós vamos falar. Eu paguei 1.300 no sofá, 500 dólares na cama. A cama foi amor à primeira vista, gente. Eu bati o olho e falei, gostei dessa cama. Dei uma olhadinha. Eu já tava 2 horas e pouco, 3 horas na loja, então eu dei uma olhadinha rápida. Não vi nada que fosse melhor do que aquela cama, tanto em preço quanto de aparência e tal. Todos os móveis lá são de muita qualidade. Então eu falei, ah, vou pegar essa aqui. Peguei aquela cama de 500 dólares, peguei a na cor gray, né? Melhor, na cor cinza, melhor do que a rosa. Vamos combinar. Então a cama foi 500, o sofá foi 1.300, já dá 1.800 dólares. Eles cobram 250 dólares de delivery, né? Pra eles irem entregar e montar e tudo. Então faz parte, né? Essa taxa de entrega, não tem pra onde fugir. Eu não vou botar um sofá em cima do meu carro e trazer, muito menos montar ele aqui, tudo certinho. Então saiu 2.050. A banqueta, as duas banquetas deu 170 dólares, como vocês viram também no vídeo. Então, nisso tudo já deu 2.000 e tralá, 2.200 e pouco, 2.300. Só os móveis foi 2.000, mais a taxa de 250, 2.250. E faltou o colchão, minha gente. Faltou o colchão, cara. Não achei um colchão que fosse bom e confortável e com bom preço. Tem essas três questões lá naquela loja. Porque o que eu achei tava muito caro, tipo assim, ah, 2.000 e pouco dólares só o colchão, aquele perfeito, ou era um colchão que, tipo assim, era ok, mas eu também achava que, tipo, 1.400 dólares para esse colchão aqui, eu acho por 800 em outra loja. Então, teve mais ou menos esse atrito de valores e conforto e tudo. Pois é, gente, faltou eu comprar o colchão, faltou eu comprar o rack e faltou eu comprar as duas estantezinhas que fica do lado da cama, que você coloca um abajur e tal, um negocinho assim. Basicamente, para móveis, gente, aqui é isso, porque a cozinha, ela já vem toda mobiliada, a gente não precisa de guarda-roupa aqui, porque a gente tem o closet. Quem não assistiu o vídeo do meu apartamento, tá aqui no canal, você assiste. Então eu tenho dois closets, não precisa, definitivamente não precisa, muito menos de uma cômoda. Tem gente que às vezes compra uma cômoda e tal, não tenho a menor necessidade de gastar dinheiro com cômoda, porque eu tenho dois closets gigantes, é suficiente pra mim. Então é isso que eu tenho que comprar. Por que que eu não comprei o rack? Porque alguns móveis, gente, eu falei, vou investir pesado. Vou investir uma grana pesada mesmo. Alguns móveis, não, eu não vejo tanta necessidade. O rack é um deles. E as duas estantezinhas, de colocar do lado da cama, também não vejo necessidade de pagar caro nisso. Cama, sofá, a TV que eu comprei, que eu paguei 800 e poucos dólares, né? Enfim, isso eu vejo valor, isso eu vejo necessidade. A banqueta aqui, eu queria comprar uma banqueta boa, de qualidade, achei até uma promoção, achei um preço bacana e tal. Então, esse vídeo é a parte 1. Aí, pra quem fala assim, pô, Lucão, demorou pra postar o vídeo, ainda posta metade, ainda nem comprou muita coisa, cara... Eu tô dando o meu melhor pra gravar pra vocês. De verdade, não é fácil. Paralelo a isso, eu tenho um monte de coisa pra pensar, um monte de problema pra resolver, um monte de coisa pra fazer. As coisas não são baratinhas também. Então eu também vou com o pé no chão ali, faço na medida do possível, pá, não sei o quê. O rack, lá naquela loja lá, aquela loja é uma loja cara. Então assim, os racks tudo assim, 800, 900, 1.000 dólares. Uns racks assim que eu nem curti muito, entendeu? Então, numa outra loja, eu consigo achar por uns 400, 500 dólares ali, no máximo. Até mais barato se eu comprar pela internet. Um amigo meu até me falou que no Walmart vende uns rack maneirinho por 200 e poucos dólares, um rack branco, mais simples. Falei, pô, pode funcionar pra mim, não tem problema. Porque eu invisto depois numa decoração maneira na casa, um quadro, um tapete bonito e tal, dá um tchan e um rack neutro, um rack... E os dois negócios do lado da cama também... De boa, coloca um abajur bonito, coloca um quadro bonito no quarto, uma coisa assim. Pum, tá lindo, tá lindo. Uma cama confortável e aí falta o colchão. E, gente, ó, chegou meus móveis, graças a Deus. Os caras vão descarregar aí pra mim e vão levar lá pro quarto andar, mano. Boa sorte pra eles. Vamos ver como é que vai ser. Thank you.
Yamada, bro? O próximo vídeo, que eu prometo não demorar pra postar pra vocês, vocês vão ver o colchão que eu comprei, o rack que eu comprei e os dois negócios do lado da cama lá, que é o que falta de móveis. E colchão nem é móvel. Então, de móvel tá quase tudo aqui, beleza? Galera, eu espero muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Como eu falei pra vocês, tô dando meu melhor, me desdobrando. Às vezes eu tô cansado mentalmente, mas eu... tenho um compromisso de estar aqui com vocês 3 vezes na semana. Nem sempre eu posto um vídeo sensacional. A vida é assim. Mas pode ter certeza, não desistam do Lucão. Eu sempre tenho ideias maneiras. Só preciso de calma, tempo, paciência e oportunidade. Tudo certinho ali. Pra eu conseguir produzir essas coisas bacanas pra vocês, tá? Isso. Grande beijo no seu coração. Comenta aqui embaixo o que você achou. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. É nóis. Fui. Tchau.